Bom dia. Cumprimento os vereadores, comunidade de Caxias do Sul. La Prima Vendemia é um evento em que o trabalho dos agricultores e moradores de nossa cidade recebe holofotes. E esse trabalho ele é ainda mais valorizado quando recebemos visitantes de todo o Rio Grande do Sul e do Brasil. Nossa festa tem uma mescla de grandiosidade e simplicidade. Isso é o que encanta as pessoas que chegam até nós e faz com que elas voltem para a nossa festa. Nova Roma do Sul, através dessa festa, não está sendo vista apenas pelo esporte de aventura, pela gastronomia ou pela história do nosso município. Ela está sendo vista também pela força que tem nosso povo para enfrentar dificuldades e, nessa festa, pelo comprometimento em bem receber as pessoas. E temos também um amor muito grande por ela. Então, eu convido a todos os vereadores, a comunidade de Caxias do Sul, para que participem de La Prima Vendemia 2020, que vai acontecer dia 24, 25, 26 e 31 de janeiro, 1º e 2 de fevereiro. E venham conhecer um dos maiores filós do Brasil. Muito obrigada. Bom dia a todos, então. Gostaria de cumprimentar a todas as autoridades que se fazem aqui presentes. Também cumprimentar a comunidade de Caxias do Sul. Nós somos as soberanas da 14ª edição de La Prima Vendemia e estamos aqui para divulgar a nossa festa maior. La Prima Vendemia, então, ela celebra a colheita das primeiras uvas. Diferente dos outros anos, então, a nossa festa ela vai acontecer em dois finais de semana devido à alta procura dos turistas. Quem visitar a nossa festa, então, encontrará uma diversificada feira industrial, passeios turísticos até o interior do nosso município, shows, gastronomia típica, uma receptividade incrível do pessoal de Nova Roma do Sul. Nós esperamos e contamos, então, com a presença de todos vocês. Muito obrigada. Bom dia a todos. Como mencionado, serão dois finais de semana, então contaremos com dois filós, ponto alto da nossa festa. Filó encenado, que traz ao turista a sensação da tradição da cultura italiana, da chegada dos nossos primeiros imigrantes. Nos pavilhões também acontecerão jogos coloniais, que dá a oportunidade do turista praticar atividades que antigamente eram praticados, por exemplo, bigolaro, arremesso de bochas, entre outras atividades típicas. Muito obrigada. Bom dia a todos. Então, para finalizar, convido a todos vocês para a La Prima Vendemia 2020, que celebra o início da colheita das uvas. A festa irá ocorrer entre os dias 24 a 2 de fevereiro, aos finais de semana. Nesta edição, temos como tema a luz de lampiões, objeto que iluminava os imigrantes rumo aos filós. Então, a festa irá ocorrer entre os dias 24 e 2 de fevereiro. Nova Roma do Sul espera por todos vocês. Para mais informações, acesse o site vendemia.tour.br. Muito obrigada a todos.